Thank you.
Atenção, pessoal que está filmando aí, tem que ficar embaixo, tem que abaixar a cabeça. Pessoal que está filmando, obrigado. O príncipe, que de príncipe tá mais pra guerreiro, hein? Venceu por finalização aqui na 13ª edição do Demon Fight. Ó, quero dar um recado pro Brasil e pro mundo. O príncipe tá chegando. Dana White, minha escalada até você começou. E quando eu chegar vai ser com os dois pés na porta. Com os dois pés na porta, Demon Fight 13. Dedica essa vitória pra quem, príncipe? Primeiro pra minha mãe, que hora dessa tá morrendo do coração. Depois pra minha cidade, Arão Leão Bahia, tamo junto. Depois Edilson Teixeira e a família Life Artes Marciais, que eu cheguei pedindo oportunidade, me deram e eu tô aqui representando. Família Life, abraço! É ouça! É ouça! Grandes histórias, a história de um lutador que dedica pra sua mãe, que tá numa situação delicada, mas com certeza essa medalha vai trazer muita felicidade pra ela, não vai? E muita, muita! Minha mãe, a próxima meta é um cinturão pra botar no, na cintura da senhora! Os Demon Fight 13, parabéns, príncipe!